Próxima estação, Tancredo Neves. Próxima estação, Tancredo Neves. Desembarque pelo lado esquerdo. Tancredo Neves.
Cosmos, próxima estação. Cosmos, desembarque pelo lado esquerdo. Estação. Parnaíba. Próxima estação. Parnaíba. Desembarque pelo lado esquerdo. Parnaíba.
Atenção. Campo Grande. Desembarque pelos dois lados. Campo Grande. Atenção, portas em movimento.
estação. Sente-se. Próxima estação. Sente-se. Desembarque pelo lado direito. Sente-se.
estação. Bravo. Próxima estação. Bravo. Desembarque pelos dois lados. Bravo. Portas em movimento. Atenção, portas em movimento.